Já teve a mensagem, o que você quiser falar pra gente. Ela falou que não era nada, já. Que ela tinha errado uma vez, só que ela não errou uma vez, errou cinco vezes. Não, pra agradecer. Agora que ela errou, tô vendo que ela também foi complicada, ela muito nervosa. Ah, eu não sei mais o que falar, gente. Para, Natália! Tá quebrada. Deixa a Natália terminar. É, mas meu computador funciona.